Hoje eu quero falar sobre como eu armazeno minhas lentes para não dar chance aos fungos destruírem com elas. Então eu vejo muito anúncio de lentes no Mercado Livre, muitas delas destruídas pelo fungo. Então as pessoas durante a vida da lente acabaram negligenciando o fato de que o fungo ele adora lentes, tá? Uma comida predileta dos fungos é comer lente de vidro. Isso serve para câmera, serve para microscópio, serve para luneta, serve para telescópio. Então, se a gente não tiver o devido cuidado, o fungo vai tirar da gente esses objetos, vai acabar com eles. Então, uma lente que pegou fungos, ela pode ser limpa, mas nunca fica exatamente como deveria ter ficado. Então a própria limpeza acaba deixando partículas lá dentro e o fungo ele se espalha por tudo, ele deixa, digamos, pedaço dele lá, e a lente, digamos, tem que ser lavada inteira para poder se livrar do fungo. Então é melhor não deixar criar, então não dá chance para ele se criar. Eu vejo muita gente com caixas com 5 kg de sílica dentro e muitas vezes em estufas, as lentes ficam aquecidas. Eu penso que a gente não deve aquecer as lentes porque aqui dentro tem uma graxa nessas engrenagens aqui. Se a gente aquecer a lente, essa graxa evapora, o fato da graxa se tornar um vapor e esse vapor acaba condensando nos vidros da lente lá dentro e acaba deixando a lente, digamos, opaca. Ela fica com o que a gente chama de haze. Então, não aconselho que as lentes sejam colocadas em estufas, porque mesmo que a estufa não seja muito quente a longo prazo, possivelmente haja uma evaporação dessas graxas lá no vidro da lente. O que que eu faço para não correr risco? Eu uso as lentes dentro de saquinho zip com um pacotinho de sílica gel aqui, tá? Então eu uso esses pacotinhos de sílica dentro do saco junto com a lente. Porque vejam assim, ó, se eu não colocar a sílica, tá? Colocar a lente aqui dentro. Vejam que a minha umidade relativa do ar aqui está em 59%. Então, se a lente está aclimatada aqui com essa umidade, eu estou colocando aqui dentro do saco zip. Eu estou aprisionando a lente com 59% de umidade do ar, tá? Então, esse aqui é um jeito que não pode acontecer isso aqui. Eu não posso aprisionar essa lente com esse ar parado lá dentro, sendo um ambiente propício para a criação de fungos. Eu tenho que pegar um saquinho de sílica e colocar lá dentro, tá? Esse saquinho de sílica, ele vai fazer com que a umidade do ar lá dentro baixe de 59% para uns 20%. E 20% não é suficiente para que os fungos se desenvolvam, tá? Os fungos começam a se desenvolver em 60% para cima. Então, uma lente, por exemplo, exposta a 90% de umidade, ela poderia ficar nessa umidade por poucos dias antes do começo do fungo se multiplicar, tá? Crescer, digamos assim. Então não precisa ter 5 kg de sílica, não precisa ter uma caixa para a gente proteger a lente, basta um saquinho, tá? Outro problema, às vezes as caixas não são herméticas, então o que acontece? O saquinho de sílica ele vai absorvendo, absorvendo e vai pegando umidade que está no ar e vai saturando. Ele chega a um ponto que ele não consegue mais baixar a umidade relativa ali dentro daquele ambiente, justamente porque o ambiente não está lacrado, tá? Se o ambiente estivesse lacrado,
chega a um ponto de equilíbrio que a sílica consegue baixar a umidade. Então, a umidade que estava lá dentro da lente, porque inevitavelmente nesse momento aqui, ó, onde todas essas lentes aqui estão expostas a 58% de umidade, esse 58% de umidade está lá dentro também. Então, tem água lá dentro, tem umidade lá dentro de todas essas lentes aqui. Então, a única forma de eu baixar isso é criando um novo ambiente isolado aqui do ambiente externo, onde essa umidade de 59% que está aqui dentro vai passar para a sílica e vai ficar aprisionado ali naquelas bolinhas. Outro jeito que não adianta é colocar, por exemplo, essa lente aqui dentro daquele estojinho dela, naquele, né, um bag, um saco que elas vêm. Porque dentro daquele saco lá, aquele saco pode ser um ambiente propício para que o fungo viva ali dentro. Então, se aquele saco está com cheiro de mofo, ele já está com fungos e é um passo para que aquele fungo passe para a lente também. Então, a gente, se for usar aquele saco que original que vem a lente, a gente tem que colocar a lente dentro de um saco de plástico, passar o zip aqui, tá? E aí sim colocar a lente dentro do ambiente dela. Por exemplo, aqui, ó, isso aqui é uma caixinha de lente. Eu colocaria tudo aqui dentro, né? Daria um jeito de tudo entrar aqui dentro, mas ensacado. Não adianta também eu pegar o saquinho de sílica e jogar aqui dentro, tá? Por exemplo, jogo aqui, pego isso aqui, jogo aqui dentro. Agora coube. Então eu coloquei a sílica lá embaixo. Fecho aqui e penso, ah, agora está protegido. Não. A sílica que está lá embaixo vai saturar com a umidade do ambiente e vai chegar a um ponto que ela não consegue mais absorver a umidade do ambiente. Então, por isso que sempre tem que ser dentro de algum lugar hermético. Um saco zip é ótimo para isso. Então, esse aqui é o jeito que eu mitigo, consigo mitigar a proliferação de fungos aqui nas minhas lentes. Então, tem épocas do ano aqui que a umidade chega a 90% e eu fico bem tranquilo sabendo que minhas lentes estão protegidas dessa forma aqui, ó. É extremamente simples, não ocupa muito espaço, tá? Se eu for viajar, eu boto ela dentro da mochila dessa forma, um saquinho. O saquinho ajuda a proteger também um pouco contra arranhão. Se o saquinho começa a se rasgar, eu troco, tá? Então esse aqui, ó, daqui a pouco eu já tenho que trocar porque ele vai se abrindo. E o saquinho de sílica, a gente tem que ter cuidado também, porque eles vão saturando com o tempo. Então, um dia que tiver a umidade do ar bem baixa, eu fico cuidando aqui, quando, por exemplo, dá 20% de umidade de ar, eu pego todos os saquinhos e coloco exposto no sol, ou seja, com a luz indireta do sol por uma janela. Então eu tenho certeza que esses saquinhos vão estar não vão estar mais saturados, a umidade foi embora deles, tá? Então aí eu digamos, eu reseto a umidade que o saquinho de sílica tinha coletado, tá? A partir daí eles passam a ficar eficientes novamente, tá? Então a gente tem que fazer essa administração, porque lente é uma coisa cara e delicada, a gente tem que cuidar muito bem. Também não pegar com mão suja. A mão suja, por exemplo, a gente comeu um alimento e ficou com um pouco de gordura na mão. Se a gente guardar aqui, a gordura vai servir de alimento e o fungo vai comer essas borrachas aqui. Essa lente aqui tem uma borracha, ó. Então eu sempre passo um pano úmido nessa borracha, às vezes quando eu uso a lente, para que o dejeto que inevitavelmente a gente perde pele, a gente perde material orgânico. Então esse material orgânico eu limpo, passo um pano úmido aqui com um pouco de um pinguinho de detergente veja, por exemplo, só para dar um cheirinho, digamos assim. Então eu passo bem aqui, aí sim eu guardo a lente limpa. E dessa forma aqui, tá? Esse é o jeito que eu encontrei de
não perder lente por fungos. Tem muita gente que perde muita lente, às vezes lente de 5 mil reais, perde para os fungos. E depois que dá, a lente não fica igual, tá? É muito difícil de limpar bem mesmo, de deixar ela como era antes. Tem poucos lugares que acho que consegue fazer serviço com perfeição. Você precisa de uma sala livre de poeira, porque a gente vai montar, digamos, os vidros aqui, vai caindo poeira e essas poeiras vão acabam ficando lá dentro da lente. Então tem que ser uma sala bem estéreo assim de sujeira para poder servir como uma oficina para manutenção de lentes. Então, eu creio que era isso sobre conservação das lentes, livrar elas da possibilidade de ter fungos, tá? Um abraço.